Oi pessoal, aqui Pedrinho de 9MK com mais um vídeo. Desculpe, aquele vídeo lá não deu, mas desculpa. Filho de mamãe. Tô bem mais forte, como vocês podem ver. Desculpa pessoal, deixa eu pegar bastante pedra aqui, né, pra eu fazer meus itens de pedra. Graças a que o zumbi fez, eu perdi tudo. Meus itens de pedra. Aqui eu já tenho bastante, deixa eu ver. 20 já é o bastante já. Deixa eu ver aqui, tranco aqui. Nossa, que bug, velho. Peraí. Aqui. Desbuguei. Vamos ver aqui. Porquinho, peraí, porquinho. Só deixa eu fazer minhas coisas aqui. E o machado. Aí eu vou aqui, pegar esse daqui, pegar esse aqui. Vem aqui. Vou colocar ele aqui e pegar esse daqui. Vai. Aqui. Vou botar esse porco aqui. Vou botar esse porco aqui. Ovelha, você passa. Deixa eu ver aqui, pegar esse porquinho aqui. Vai. Acho que aqui. Vou pegar bastante madeira. E pronto, 17, 18, 19, 24 já tá bom. Ou o tanto dessa madeira aqui já tá bom. Tanto que eu depilo essa árvore aqui já tá bom. Aqui. Aqui. Nossa, 64,41 madeira, bastante. Então, por hoje eu acho que eu vou ficar com falta, né? Aqui. Aqui vai ser meu ovo e aquela vaca. Agora só que eu quero formar um porquinho. Desculpa. Foi por uma boa causa.
Isso, pessoal, foi o segundo vídeo de como sobreviver na floresta, tá? Valeu!